Aí galera, ó, quando eu falo um cilindro batendo saia e queimando óleo, olha a diferença do espaço desse anel de segmento passando uma faca. A diferença com um bloco retificado novo, com anéis novo. Olha o fechamento como é totalmente diferente. E vocês que gostam de botar em qualquer oficina, não presta atenção, os mecânicos vocês não explicam. Olha um bloco retificado novo como é, lisinho. E esse aqui, ó, às vezes você olha assim porque na câmera não dá pra ver. Não dá pra ver. Que bate saia, ele come mais aqui, ó, em cima, embaixo. Quando você tá rodando, ele vem, volta e bate, ó. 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 A mesma coisa da faca. E uma coisa, quando você estiver de rumo profissional, que ele estiver montando, sempre dá uma prestada de atenção, ó. Toda vez que for montar um anel de segmento, essa parte com o nome fica voltada para frente, não é dessa forma que tá aqui. Vamos supor, o bloco tá virado ao contrário. Esse nome tem que ficar para frente, que é a posição que o anel trabalha. Se você botar dessa forma que está aqui, ó, quando você toda vez ligar de manhã, que você vê sua moto rajar fumaça branca e não saber de onde é isso aqui, ó, erro de montagem, ó. Deixa eu focar mais um pouco aqui, ó. Não pode ficar assim, ó. E outra coisa, tem uns armengueiros que pegam uns anel paralelo desse, substitui só os anel e não substitui o pistão. E não bota para fazer a retífica. Coloca um pistão novo, compra os anel. Bota pistão novo não. Errei. Pega o pistão usado e substitui só os anéis. Ó, não tem referência nenhuma. Aí pega e coloca de qualquer jeito. Ó a diferença. Deixa eu colocar aqui para vocês verem. E outra coisa, quando montar, nunca coloque. Peraí, deixa eu só. Pronto. Nunca coloque os anéis sincronizados assim, ó. Um corte pelo outro, mesmo que seja novo. Dessa mesma forma que esteja aqui, ó. Deixa eu fechar. Ó. Se botar assim, o que eu falei, a moto vai rajar fumaça. Já botou o anel contrário, já tá errado. Colocou sincronizado assim, perdeu o cilindro. Pode mandar para retificar novamente. Olha a diferença de um anel novo. Tá vendo? Lisinho. E aqui, ó, o pistão de stand foi para 0,25, ó. 0,25. E aqui tem outra coisa, outro segredo depois que montar. Que a moto é carburada. Já vai ter que aumentar o giclê de alta. De 100 para 110.